Olá pessoal, muito bom dia. Estou aqui na Avenida Brasília, esquina com Alvorada, no qual nós pessoalmente colocamos uma faixa exatamente para verificar qual o nível de democracia que a gente vive. Uma faixa que não agredia, é uma faixa que pedia investigações para a saúde. Atualmente é o seguinte, a CPI foi instalada, a comissão de impeachment foi instalada, está-se em investigação. Os vereadores legitimamente e soberanamente deram o recado, ó, nós vamos aprofundar a investigação nas questões da viagem internacional, na questão do gasto ilegal no tocante ao decreto de calamidade pública e principalmente a área de saúde, com dinheiro federal vindo para os cofres de Santa Luzia e as cirurgias suspensas. O que nós queremos dizer é o seguinte, o impeachment, na verdade, virou uma briga de polícia com ladrão. Usa-se a Rede Globo para fins de verificar o seguinte, eu vou contra-atacar, como eu já fiz em outros vídeos anteriormente. Ou seja, ao invés de politizar o debate, mostrar para a população o que realmente está discutindo em Santa Luzia, não fica, na verdade, arrastando toda a campanha de 2017, 2018. Não é isso que nós queremos. Nós queremos investigação para se verificar o nível da democracia. A faixa que foi colocada ontem, eu mesmo coloquei, ela não se encontra. Não é porque o código de posturas vai contra o código de postura, até porque lá está dizendo que não é publicitário. E não era uma faixa apócrifa, era uma faixa identificada pela ACLC, Associação Comunitária Luziense de Comunicação. Eu vou postar logo em seguida aqui no vídeo para vocês. Vocês têm que estar claros, o debate sobre o impeachment não é um debate sobre polícia e ladrão. É debate sobre dinheiro que vem todo mês para Santa Luzia e não é usado para o que devia. Se vocês verificarem, na denúncia consta o número de internações, a evolução do ano de janeiro a abril caiu de 911 para 544. Por outro lado, o óbito aumentou de 2018 para 2019, era 2,18 para 9,1. É a maior taxa de mortalidade, olha só, a maior taxa de mortalidade por internação da região metropolitana. É disso que eu estou falando. É disso que vocês têm que estar atentos. E não nessa briga, comprando peixe do fulano ou do ciclano. Vamos debater a saúde. Vamos debater o que está acontecendo na UPA. O que está acontecendo no Hospital Madalena Calixto. É para melhorar, não é para piorar. Não adianta você ser mal atendido na UPA ou no hospital e achar que é um só. Na verdade, a Comissão de Meio Ambiente, a Comissão de Direitos do Cidadão Luziense da OAB que eu presido, eu estou lá toda quinta-feira a partir das 16h30, exatamente para colocar isso. Olha, pessoal, manifestação, direito de manifestação, liberdade de pensamento, ela é livre. Nós estamos numa democracia. Não é polícia e nem os espiões da prefeitura que vão me tirar isso. Eu quero que na final se responda. Por que que o comparativo das cirurgias eletivas caíram e das de urgência aumentaram? É porque morreu mais gente? É isso que o prefeito tem que explicar para a população e não ficar criando fantoche para responder em Rede Globo e Itatiaia. Se vocês encontraram com ele na rua, pergunta como vai a saúde de Santa Luzia? Como é que está o hospital? Vamos trazer o Conselho Municipal de Saúde para debater no bairro São Benedito, no Azteca, no Baronesa, no Esplanada, em Pinhões. Vamos debater a saúde, vamos debater o porquê. Você tem um Conselho Municipal de Saúde que tem um plano de gestão, que está tudo lá que deve ser feito. Isso não está sendo cumprido. É isso que a comissão de impeachment está analisando. E não a briga de polícia e ladrão. Que reflitam. Vocês são livres para manifestar e dizer o que pensam dentro da lei. A faixa colocada, ela não foi apócrifa, está identificada. Eu vou colocar aqui novamente. E toda e qualquer manifestação dessa pessoa, Abraão Graco, ela está identificada. E nós não temos medo de ninguém, nem de polícia e nem de ladrão. Um grande abraço a todos. Vitrine Notícias. Informação a toda hora.